Seja bem-vindo ao nosso Termina Expedições, mostrando aqui para vocês nessa serra. Encontrei aqui esse pequeno barreirozinho. Aqui ó, a água vai para lá, essa água que vem da estrada, essas águas que vem daqui, ela vem escorrendo quando chove, passa por aqui, por essa entradazinha aí ó, você, e chega até lá ó, ó o barreirozinho. Deixa eu me aproximar mais. Tá aí ó. Aqui é para os animais beberem as águas. Essas águas aí são para as vacas beberem, cavalos, o que tiver de animal aqui é beneficiado com a água desse barreiro. Choveu bastante esse ano, mas a gente observa que ele não está cheio, né? Talvez os animais já tenham bebido. Então, ó, não tem muita água não. Eu vou mostrar outro barreiro ali para vocês, para vocês verem, viu? Vamos lá, vou mostrar outro barreiro ali. Vou ver. Agora não, vai ser lá na frente. Eu vou andar um pouquinho e eu vou encontrar. Vacas que bebe água no barreiro. Tem outro barreiro bem ali. Eu vou mostrar. Deixa eu postar. Bom, Deus, tu espera lá na cancela, viu? Eu vou entrar por aqui. Aqui, para aqui. Para aqui. Vou entrar para ali. Aí tu espera na cancela, viu? Aqui tem um barreiro bem aqui, ó. Deixa eu caçar aqui uma entrada. As águas vêm daqui. Eu encontrei esse barreiro aqui, ó. Eu vi ele quando eu vinha. Tô entrando aqui debaixo aqui desses matos. Tem que se abaixar para passar. Tem um aqui. Pra gente ver que as águas aproveitam, ó. Os animais, né? Aproveita aqui. Tem aqui onde eles botam sal. Isso aqui tem bastante água. Que encontrei. Legal, né? É os famosos barreiros. Aqui é para matar a sede dos animais, das vacas, dos cavalos, jumentos, burros. Antigamente o pessoal, as mulheres lavavam a roupa aqui. Aqui eles utilizavam água para beber, para cozinhar, lavar roupa. Hoje eles não usam mais, né? Deixa eu dar uma distância aqui para vocês verem. Ó, é o famoso barreiro que eu encontrei aqui nessa estrada. Fiz esse vídeo para mostrar para vocês. Deixa eu adiantar isso para lá. Aqui tem um banquinho feito de madeira. E eu acho que os vaqueiros botam, né, para sentarem. Aqui é em cima da serra, município de Brejo Santo. Está aqui o famoso barreiro que matou a sede de muitos nordestinos. Aqui era feito, foi feito esses barreiros na época das secas, para aproveitar as águas da chuva que chovia na época e matar a sede dos nordestinos. Aqui é o município de Brejo Santo, Ceará. O famoso barreiro que eu encontrei aqui nas expedições. Aqui ó, aqui é a estrada, uma estrada um pouco fechada. Dá para passar carro tranquilo também. Moto. Aqui ó, barreiro.
o tanto de barro que é levantado para fechar aqui, ó, a entrada. Valeu, barreira, a água. Valeu, tchau, pessoal. Um abraço e até o próximo vídeo. Mostrando aqui para vocês. Esse lugar é muito bonito, né? Aqui é o lugar de dos animais beberem água. Aqui é o barreiro, né? Como vocês têm visto aqui no canal. Esse vídeo aqui mostrando aqui as vacas, né? Os barreiros, os famosos barreiros. Em toda aqui localidade aqui da serra nós vamos encontrar esses barreiros, os animais bebendo água, né? São para os animais beberem. Ah, estão com medo, deu, é? Estão com medo, deu. Oxe, estão com medo, deu correndo. Essa gente não tem medo, deu, não. Isso aí é corajoso.